Oi. Senhoras e senhores, boa tarde. Solicitamos aos portadores de telefone celular a gentileza de silenciar seus aparelhos. O Programa de Pós-Graduação em Educação, PPGED, e a Comissão Organizadora do 1º Congresso Nacional de Educação, CONED, tem a honra de recebê-los para a abertura do evento 1º Congresso Nacional de Educação, a Escola e suas Múltiplas Interfaces. O atual contexto de desafios políticos, sociais, econômicos e educacionais demanda dos entes federados uma interação constante para o enfrentamento dos desafios e construção de propostas de intervenção com bases pactuadas. O objetivo desse evento é promover uma discussão sobre as interfaces políticas, pedagógicas e tecnológicas que transversalizam o ambiente escolar. Também serão oportunizadas discussões sobre a supracitada temática, tomando-se como eixos quatro vertentes, a saber, gestão de instituições educacionais, a educação, sujeitos, sociedade, história da educação e políticas públicas educacionais, educação e tecnologias aplicadas em instituições educacionais, e currículos, avaliação, práticas pedagógicas e formação de professores, respectivas linhas de pesquisas pelas quais se pauta a produção científica do PPGED. A expectativa é que as discussões realizadas durante este evento possam fomentar reflexões sobre possíveis demandas para a futura organização de projetos de pesquisa, extensão com impacto no ensino e na percepção de demandas advindas das escolas localizadas em território nacional. Neste momento, assistiremos uma bela apresentação cultural realizada pelo cantor da região, Rick Rodrigues. Espera que a vida seja feita de ilusão.
fica maluco morrer na solidão. É preciso ter cuidado pra mais tarde não sofrer. É preciso saber viver. Toda pedra no caminho você pode retirar. Numa flor que tem espinhos você pode se arranhar. Se o bem e o mal existem, você pode escolher. É preciso saber viver. Pode cantar aí. É preciso saber viver. É preciso saber viver. É preciso saber viver. Saber viver. Toda pedra no caminho você pode retirar. Numa flor que tem espinhos você pode se arranhar. Se o bem e o mal existem, você pode escolher. É preciso saber. Canta forte aí, Luiz. É preciso saber viver. É preciso saber viver. É preciso saber viver. Saber viver. Boa tarde. Prazer imenso para mim estar aqui hoje, fazendo a abertura desse evento maravilhoso. Fui colega, tive vários colegas durante um curto e engrandecedor período de tempo que lecionei no DECOM, e aí em seguida saí e concluí o meu mestrado no programa. E para mim é uma honra muito grande estar aqui hoje fazendo essa abertura do evento para vocês, desse evento que acho que é um dos eventos mais importantes quando a gente discute a educação do país. Estamos passando por vários problemas políticos, sociais, que se esses eventos acontecessem com mais frequência, com certeza isso estaria tendo um impacto muito menor. Então, é com um grande prazer, com um enorme prazer que eu venho aqui dar um pouquinho da minha música para vocês e faço parte desse corpo FVJM. Sejam bem-vindos os visitantes aí, ok? Vou tocar mais um aqui. Essa aqui é pra gente não desistir desse país. Esse país é o nosso país. E não existe nenhum outro igual. E não existe política que vai nos fazer desistir. E vocês, como educadores, têm que passar essa energia pra frente. Isso aqui, oh, é um pouquinho de Brasil, iaiá, desse Brasil que canta e é feliz, feliz, feliz. Também um pouco de uma raça que não tem medo de fumaça, que não. Boa, que me faz penar. Bota a sandália de prata e vem pro samba, samba. Bota a sandália de prata e vem pro samba. Mas isso aqui, mais uma? Então vamos fazer assim, o que vocês querem ouvir? Se eu souber 5% do que qualquer pessoa pedir, eu vou fazer. Pode falar. Oi? Meiga senhorita. Meiga senhorita? Vocês me ajudam? Sim. Então tá. Então vocês vão cantar, eu vou só tocar quase, então eu lembro muito pouco dela. Thank you.
A primeira frase dela tá faltando, mas vai lá. Minha amiga senhorita, nunca pude ouvir. Você já vai me perguntar. Você jamais me perguntou. Que me pediu que cantar. De onde vem? Porta já passou. O que me importa é saber pra onde vou. Vamos ver pra você não sabe. Aqui é pequeno, mas dá pra nós dois. Mas se for preciso, a gente aumenta de dor. Tem um violão que é pras noites de lua. Tem uma varanda que é minha e que é sua. Vem morar comigo, doce meiga senhorinha. Vem morar comigo, doce meiga senhorinha. Vem morar comigo, 5% só. É muito sabido. Agradecemos a participação do cantor Henrique Rodrigues. Ele ainda vai voltar. E solicitamos a permanência no palco ainda, para que possamos dar início à homenagem solene ao corpo docente do PPGED UFVJM, por ocasião do aniversário de 5 anos do programa. Convidamos os professores, professor Dr. Marcos Gueupelli e a professora Dra. Jerusa de Fátima Tomé Sabino, respectivos coordenador e vice-coordenadora do programa, para se posicionarem em frente à plateia para receber as honras. Convidamos ainda os professores que iniciaram as ações do PPGED UFVJM a tomarem assento na tribuna de honra. Todos os professores que iniciaram o programa sintam-se convidados, se não estiverem aqui na tribuna de honra, a tomar assento, por gentileza. Aí, nós convidamos todos os professores para que possa, numa entrada solene, descer pelo corredor, as escadas, para esse momento importante. Convidamos, então, ainda a somar a esse grupo os atuais professores do PPGED, né, que atuam nesse contexto, para também engrossar a fila dos professores para essa entrada solene, que será acompanhada pela música do nosso cantor Rick. Vamos aplaudir os professores. Todos os professores, o corpo de professores do programa de pós-graduação em educação da universidade. Muito
conhecer as manhãs e as manhãs, o sabor das natas e das maçãs. É preciso amor pra poder pulsar, é preciso paz pra poder sorrir, é preciso a chuva para florir. Penso que cumprir a vida seja simplesmente cumprir a margem. Rodrigues, viu? Ele gostou, já virou artista já com essa apresentação aqui, né? É. São dessas coisas, né? Mas aposto que ele gostou, já vai assumir novos contratos, né? Então, muito obrigada, viu, o nosso cantor Rick Rodrigues, pela apresentação e pela contribuição aqui no evento. Convidamos, neste momento, a compor a mesa de honra o diretor de pesquisa e pró-reitor da pós-graduação e pesquisa, professor doutor Xavier, Murilo Xavier Oliveira. O coordenador do programa de pós-graduação em educação, professor doutor Marcos Vinícius Carvalho Gueupelli. O prefeito municipal de Diamantina, Juscelino Brasiliano Roque. O diretor da Superintendência Regional de Ensino Diamantina, professor Leonardo Aparecida Soares, também aqui representando a secretária estadual de Educação, Macaé Evaristo dos Santos, o secretário municipal de Educação de Diamantina, professor Sérgio Luiz Nascimento,
a presidente da Comissão de Eventos do Programa de Pós-Graduação em Educação da Universidade Federal dos Vales do Jequitinhonha e Mucuri, professora doutora Mara Lúcia Ramalho. Agradecemos a presença de todas as autoridades aqui presentes, os secretários municipais de educação de diversos municípios, os alunos graduandos e mestrandos da universidade, os analistas e servidores da Superintendência Regional de Ensino Diamantina, os professores das escolas estaduais e municipais, todas as autoridades que nesse momento se faz presente, nosso obrigado e mais uma vez seja bem-vindo a esse dia de evento. Neste momento, gostaríamos de convidar a todos para o momento do Hino Nacional Brasileiro.
Para dar as boas-vindas aos presentes, convidamos a presidente da Comissão de Eventos do PPGED, UFVJM, professora Mara Lúcia Ramalho. Boa tarde a todos. Para dar boas-vindas, creio que vou começar com uma fábula, que não tenho certeza se é exatamente como vou contar, mas como ficou na minha memória de quando eu ouvi. Existia um lugar onde tinha algumas plantas que cresciam, mas cresciam. E essas plantas, elas eram muito bonitas mesmo. E a beleza das plantas incomodava a todos no sentido de buscar saber o que aquelas pessoas que moravam naquele povoado colocavam naquelas plantas, como cuidavam daquelas plantas para que elas fossem tão viçosas, tão bonitas. Então, um dia, todos iam até o povoado e todos perguntavam, todos olhavam as plantas, faziam testes no solo, e iam pessoas de tudo quanto é lugar, de todas as universidades do mundo, para saber o que era. Um belo dia, um senhor que estava ao lado dessa planta perguntou para um jovem que esteve lá: o que vocês tanto olham nessas plantas? O que vocês querem saber? Aí, o jovem que desenvolvia a pesquisa diz para ele: queremos saber por que essas plantas aqui são tão bonitas. Como vocês conseguem? Ora, por que não me perguntou? Usa esterco de vaca. Então, talvez vocês não conheçam, vocês não entendam de que eu estou falando de esterco de vaca. É uma nomenclatura do Vale de Jequitinhonha. É uma expressão usada no Vale de Jequitinhonha, que é simples, mas tem um potencial de adubo. E eu dou boas-vindas aqui hoje, né, ao nosso evento com essa simplicidade do esterco, né? Não pensando naquele adubo que foi fabricado fora do mundo ou que foi fabricado em outros lugares, mas que buscou referência nesses lugares para trazer aqui discussões que fomentem, que possam nos fazer refletir sobre as múltiplas interfaces da escola, política, pedagógica. E gostaria, nesse momento, de agradecer o empenho de todos os envolvidos nesse processo, nesse projeto, porque, na verdade, eu preciso contextualizar a organização desse evento. Esse é um evento que nasce dentro de um programa de pós-graduação em educação numa universidade, que luta para que a educação se afirme, que luta para que a gente consiga o nosso lugar, que a escola, que vocês consigam um lugar de discussão aqui dentro. É desse lugar que vamos falar aqui todos esses dias. Durante as assembleias de professores, nós discutimos com muito carinho com todos os colegas que vocês viram aqui e com aqueles que, por vários motivos, não puderam estar aqui hoje conosco. Nós discutimos com muito carinho, tá? Com muito apreço, com muita responsabilidade, o lugar da escola no contexto da educação em âmbito nacional. Então, gostaria de agradecer a todos os colegas pela interlocução que realizamos. Gostaria de agradecer a todos os parceiros, porque eu começo com essa fábula para que a gente possa entender que a cooperação é o caminho para a educação. Esse evento, ele só foi possível ser organizado porque nós buscamos esse adubo, nós buscamos esse esterco em vários lugares. Nós buscamos em várias regiões do país. Fato é que a nossa planta floresceu. A nossa planta está aqui. Um dia, em uma conversa com o coordenador do programa, o professor Marcos Guiopelli, ele me disse assim, eu disse: professor Marcos, estou preocupada porque não somos muito convencionais. Ele falou: não temos que ser convencionais, temos que pensar na educação e nas demandas da região e do contexto nacional. Então, nesse processo, nós buscamos parcerias de várias instituições que eu não poderia deixar de marcar. Sem essas parcerias, nós não teríamos conseguido organizar esse evento, né? Esse evento que
ele foi organizado com o conceito de pensar a educação que existe em vários lugares. Fato é que nós trouxemos aqui, né, para abrilhantar o nosso evento e para fomentar as discussões, profissionais de várias instituições, em atuação em várias instituições. Então, buscamos parcerias com essas instituições. Entre essas instituições, podemos mencionar a Secretaria de Estado de Educação, representada pelo professor Leonardo Aparecida, na pessoa que eu gostaria de agradecer a todos os analistas, a todas as serventes. A todos que disseram, vamos, vamos, acreditamos na educação. Gostaria de agradecer também, né, o nosso pró-reitor, professor Murilo, por ter nos acolhido tão bem, no momento em que nem todos nos abrem as portas. Muito obrigada. Pensar a escola. Pensar a escola não tem sido um movimento fácil. Não é um movimento fácil. E você nos abriu a porta, professor. Você tinha que estar aqui conosco hoje. Muito obrigada. Gostaria de agradecer imensamente a todos os colegas do programa de mestrado em educação. Os colegas que estiveram o tempo todo conosco, não é? Aqueles colegas que, mesmo doentes, mesmo em processo de cirurgia, aqueles colegas que acreditam na educação, eu não poderia, e eu peço desculpas aqui, mas eu gostaria de agradecer os nossos colegas. Na pessoa da nossa colega Noemi, que não está aqui hoje. Que não está aqui hoje por questões de saúde, mas que até o momento da sua cirurgia esteve conosco. A Prefeitura Municipal de Diamantina, que nos abriu a porta. Abriu não, escancarou. Desse local, tiramos tudo o que precisávamos, de lá e da SRE Diamantina. Tiramos servidores, tiramos materiais, tiramos tudo. E eu acho que essas questões precisam vir à tona nos eventos de educação. Agradecer o nosso companheiro e ex-aluno do programa de pós-graduação, o Sérgio Nascimento, secretário municipal de educação, que nos escancarou as portas. Obrigada por acreditar. E agradecer ao nosso coordenador, professor Marcos, que o tempo todo, e à professora Jerusa, vice-coordenadora, que o tempo todo acreditou no nosso processo, não nos questionou, não mediu esforços para buscar recursos, não mediu esforços para buscar o que precisávamos para que esse evento acontecesse. Aos setores da UFVJM, também, aos setores da UFVJM que nos deu a mão, em especial a Diretoria de Educação à Distância, na pessoa do professor Everton Luiz Nascimento, eu gostaria de agradecer imensamente. A todos os ministrantes, aqueles que para nós é um reencontro, não é mesmo? E aqueles que tivemos a honra, o prazer de conhecer nesse momento. Muito obrigado por acreditar no nosso evento. Muito obrigado, no primeiro Congresso Nacional. No mais, eu espero que todos vocês sejam bem-vindos. Todas as atividades foram pensadas
todas as atividades foram pensadas com muito carinho e com muito compromisso para recebê-los do jeito que vocês merecem. Não poderia deixar de mencionar a articulação regional que ocorreu no Alto Jequitinhonha, mediada pela Hélida Cícera. Muito obrigada. Para que nós abrilhantássemos o nosso evento com o lanche que teremos hoje. Então, eu acho que esses pequenos detalhes, eles fazem a diferença. Pequenos, grandes detalhes fazem a diferença. Porque nós estamos tratando de educação. E nós só vamos conseguir caminhar na educação por meio da cooperação. E cooperação não é um ente entender que é melhor que o outro. São os entes se unirem. A instância federal, estadual e municipal se unirem em prol à educação na região. O conceito desse evento é esse. O conceito desse evento é que acreditamos na cooperação entre os municípios, que acreditamos na cooperação entre os entes federados. Muito obrigado. Sejam todos bem-vindos. Destacamos e agradecemos a presença do professor Paulo Marinho de Oliveira, diretor-geral em exercício do Instituto Federal do Norte de Minas. No momento, passamos a palavra ao secretário municipal de Educação de Diamantina, professor Sérgio Luiz Nascimento. Muito boa tarde a todos e a todas. Senhor prefeito, eu não tenho como deixar de mencionar cada componente da mesa. Então, senhor prefeito, professor Marcos, professor Murilo, meu irmão e companheiro de caminhada de muitos anos, Leonardo, e a professora Mara, o elenco aqui de adjetivos que eu teria que usar seria imenso pelo tempo já de convivência e a alegria de partilhar, né, os caminhos da educação durante muitos anos. Mas eu vou usar só os dois últimos adjetivos da minha lista aqui, não no sentido de importância, mas de ordem de colocação mesmo. É minha amiga e de quem eu tenho a honra de ter sido orientando durante o mestrado, minha orientadora. Muito obrigado pela oportunidade, né, de colaborar tão sensivelmente na minha formação. Agradeço publicamente aqui, Mara. E gostaria, em nome da Secretaria Municipal de Educação, de acolher os nossos colegas, secretários e secretárias municipais de educação da região que estão aqui presentes, os meus companheiros, colegas de mestrado, que estão presentes aqui também, e as demais presenças de profissionais da educação, ex-professores nossos, pessoas que vêm buscar na universidade matar a sede do conhecimento e, em especial, se tratando do nosso primeiro Congresso Nacional em Educação, que, de alguma forma, sacramenta a relevância do programa, a relevância do PPGED, com tudo aquilo que esse grupo de profissionais que atua dentro dessa instituição, que acolhe com tanto carinho quem vem a essa instituição buscar sua formação e entrega com tanta presteza, eficiência, competência, o conhecimento. Então é uma alegria estar participando nesse momento, eu, professor, há 24 anos, militando na educação do Vale de Jequitinhonha, atualmente, convite do prefeito Juscelino, à frente da Secretaria Municipal de Educação, ter a honra de participar desse momento, da abertura desse congresso, porque sou testemunha presente no cotidiano desse programa de pós-graduação, que quando me abriu as portas, eu tinha uma premissa muito clara. Eu gostaria de, ao ingressar nesse programa, encontrar método e forma para os estudos que alguns anos eu já vinha fazendo. E aqui eu consegui encontrar essa disciplina, essa orientação segura, que certamente, assim como fez comigo, faz com todas as pessoas que passam por esse programa, que elas possam sair em condições de refletir com mais instrumentos
sobre a educação pública e principalmente sobre a nossa prática regional. Esse programa é um programa que pensa de fato a área de inserção da universidade, não só na perspectiva territorial, mas na perspectiva de que as pessoas que vêm vividas dessa característica regional possam também migrar daqui em condições de colaborar com a educação pública brasileira. Então é uma alegria estar aqui, agradeço essa oportunidade, parabenizo o programa, espero que a gente possa desfrutar muito e acrescentar novas oportunidades às nossas reflexões nos próximos dias. Muito obrigado. Ouviremos agora o prefeito municipal de Diamantina, Juscelino Brasiliano Roque. Boa tarde, gente. Para mim é uma honra, quando o Serginho me comunicou que se eu poderia participar, eu falei, vou dar um jeito. E dei um jeito. E para mim, eu estou vendo aqui, não é desde o início, e não foi proposital, ou sim, né, vocês tiveram abertura aqui com o Rick, um cara maravilhoso, fantástico, que é a nossa cara, a cara da nossa gente. Teve o hino, não é, que tirou a gente da zona de conforto um pouquinho, o pessoal começou a cantar, e deu certo, para mostrar que nós temos capacidade, sim, de fazer as coisas, né? A gente sai um pouquinho do normal, um pouquinho da zona de conforto. Então, quero começar cumprimentando o seu professor, o seu doutor Marcos, né? O Murilo, que é nosso amigo, que está experimentando agora uma nova fase da vida, né? Agora ele virou presidente da Associação Vila Biribiri, e ele vai poder entender um pouquinho da vida privada, não é? O nosso amigo Serginho, que é nosso grande colaborador na prefeitura, o nosso companheiro, parceiro, o Léo de Mercês, acho que o pessoal até começou a parar, né, de chamar você de Mercês, né, Léo? Você é Léo agora do Vale, né? Não é isso? E a professora Ramalho, que eu tive o prazer de ter o irmão dela trabalhando comigo um tempo, não é isso? Né? Então, e parabenizar a todos que estão aqui pelo evento. Eu acho de um significado muito grande esse evento, partindo principalmente da área que é a principal área para nós, da sobrevivência humana, que é a educação. A saúde vem depois dela. Quero cumprimentar também a nossa professora Deise e o professor Paulo, que estão aqui. Estão militando há muitos anos aí com a gente, desde a FAFEIT, não é isso? E quando falaram que tem que registrar, essa casa aqui é nossa, eu fiz parte do Conselho Superior aqui muitos anos, desde a FAFEOD até a universidade, participei de todos os passos dessa universidade. E participei de todos os passos sendo um cidadão comum. Não fui professor aqui, já fizemos algumas palestras e tal, mas como cidadão comum, esse é que é o chamamento que é importante. Quando eu vim aqui para fazer um debate político, eu me senti muito à vontade e saí muito bem, porque esse aqui já era minha casa. Como é a casa do Vale do Jequitinhonha, como é a casa de Minas Gerais. A gente também, nós temos essa grande obrigação, né, Léo? Que já não é de Mercês mais. É Léo do Vale do Jequitinhonha, é prefeitura de Diamantina, que é de Minas Gerais, que é do Vale do Jequitinhonha. Então, esse pensamento político de território e de pertencimento, ele é muito importante. Cada um na sua área aqui, mas nós somos complementares, ninguém sabe tudo, e que bom. Não é isso? A ignorância de tudo é tudo. Eu sei tudo, eu vou responder tudo, de maneira nenhuma. Cada um tem a sua formação, e que tenha um conhecimento geral bom, ótimo, mas as suas especialidades. Então, Diamantina, ela sempre foi tida e a gente tem tentado, e muito através dessa universidade, tirar essa coisa de que Diamantina é a mãe rica. Ela pode ser a mãe de todos, mas ela não é a mãe rica. A universidade não é para o diamantinense apenas. O Instituto Federal não é para cima dessa burocracia. A falta de recursos é apenas
eu, no meu modo de ver. É apenas um detalhe e é um momento propício para a gente começar a fazer uma autorreflexão. O que, que a gente precisa de melhorar para quando o recurso chegar? Vamos gastar ele melhor, vamos investir melhor. E nós temos feito isso dentro da prefeitura. Parceria foi colocada aqui. Parceria não precisa de dinheiro. Relacionamento não precisa de dinheiro. Olhar olho no olho e falar a verdade não precisa de dinheiro. Fingimento também não. E a sociedade tem que parar de fingir. Porque o nosso tempo aqui é muito curto. Vai lá e reclama do reitor. Vai lá e reclama do prefeito. Ou então vá procurar a informação correta. Todas as vezes que a gente deixa esse vazio, ele é preenchido com a maledicência, com a fofoca, com a mentira, e que dura muito tempo. Então, eu vejo que ainda um dos problemas maiores que nós temos no século XXI é a comunicação. Nós não comunicamos bem. As ferramentas nós temos, mas nós comunicamos mal. Nós não estamos entendendo com a comunicação. E precisamos fazer isso, principalmente aqui no Vale do Jequitinhonha, que é um vale extraordinário, com um povo extraordinário, e que precisamos estreitar as relações, oxigenar as relações de uma forma efetiva. E para isso não precisa de dinheiro. Nós precisamos sim de recurso, mas precisamos ter projeto primeiro. E é o que a gente tem feito. Prefeitura tem feito e tem trabalhado muito, tenho certeza. Mas a prefeitura sozinha, sem a universidade, sem o instituto, sem os outros parceiros, nós não conseguimos nada. E é assim que a gente tem trabalhado e tem dado certo, não é, professor? Tem dado certo. As portas estão abertas. Para te falar a verdade, lá, acho que o portão lá na frente, acho que nem tem portão mais. Está aberto. Não é? É só chegar, bater e conversar. E nesse ponto, o Gilciano, que é o reitor da universidade, eu quero colocar e registrar nosso contentamento com as parcerias que vêm sendo desenvolvidas através da universidade, com seus professores, com seus alunos, com seus agentes, com todos que querem, de alguma forma, melhorar essa universidade. Mas é para ontem que tem que ser possível. E é para isso que nós estamos aqui. Se a gente não conseguir melhorar, quem vai melhorar por nós? Eu tenho falado sempre e vou repetir. O futuro não se constrói com o futuro. O futuro é a experiência do passado e as atitudes do presente. Mas as atitudes têm que ser tomadas. Não é para ontem, não. É para hoje. Não é para amanhã, não. É para hoje. Vamos planejar, sim. E aí a gente vai ter um futuro melhor. Nós que temos que estar aí para nos substituir. E quero agradecer e parabenizar a todos. E que Deus fique com você. Muito obrigado. No momento, passamos a palavra ao Superintendente Regional de Ensino Diamantina, professor Leonardo Aparecida Soares, que também representa a Secretaria de Estado da Educação. Boa tarde a todas, boa tarde a todos. Eu vou pedir licença aqui aos componentes da mesa, para fazer uma menção honrosa, não aos que estão aqui à frente, mas aos que estão sentados aí nessas cadeiras, porque ao fazer a inscrição acreditaram nesse projeto. Representam aqui principalmente um grande número a educação básica da nossa região. Então, é para a educação básica que essas instituições aqui estão agregando esforços para enfrentar os grandes desafios, principalmente o da superação das desigualdades educacionais que o Vale do Jequitinhonha materializa tão fortemente. Então, uma salva de palmas aos que participam deste evento. As lágrimas aqui da nossa companheira Mara, representam muito bem, materializam de fato um esforço muito grande de agregação de pessoas, de instituições, para tornar possível realizar um evento como esse.
Não é fácil, no momento de retrocessos que nós estamos vivendo, retrocessos às vezes de gestores, né, que manifestam-se contrários às vezes à realização de um evento, né, retrocesso em relação às ações de governo, no sentido de desconstruir algo tão arduamente almejado por um povo, o povo do Vale do Jequitinhonha, que é o projeto de universidade, que deve ter cada vez mais um significado forte para todos nós e gerar as transformações através da educação que todos nós precisamos. Então, esse momento aqui, discutir educação, é um exercício de resistência nesse momento de retrocesso, né? Então, o projeto de universidade para a nossa região compreende um diálogo intenso com a educação básica. E é isso que nós propusemos desde o momento das primeiras discussões entre os parceiros para a realização deste evento e de outros eventos que nós já realizamos juntos. Então, estamos aqui muito honrados, nós, parceiros, com a presença de todos. Todos que aqui estão manifestam a crença nesse projeto. A crença de que juntos nós podemos transformar uma realidade muito adversa como a nossa que vivemos. Aproveitemos bem esses dois dias de encontro. Para saudar os presentes, convidamos o professor Dr. Murilo Xavier Oliveira. Boa tarde a todos. Inicialmente, eu gostaria de cumprimentar a todos aqui presentes e aos membros da mesa, Sérgio e Juscelino, da Prefeitura Municipal. Desde que eu ingressei na FVJM em 2003 como discente, eu nunca vi essa parceria tão estreita quanto eu vejo hoje entre a Universidade e a Prefeitura Municipal, e isso com certeza se deve, né, ao papel desempenhado pelos que estão à frente da Prefeitura, junto com os que estão à frente da Universidade, para permitir que essas ações sejam desenvolvidas em conjunto. Em nome do professor Jussiano, eu gostaria de parabenizar a todos, professor Marcos, Mara, professora Jerusa, todos os professores do programa e todos os professores e discentes envolvidos na realização deste evento, que é um evento de extrema importância para o FVJM, para a Diamantina e região, principalmente durante o momento que nós estamos vivendo, esse cenário de falta de recursos, um cenário de instabilidade política. Não temos visto eventos com essa qualidade sendo realizados no Brasil, e os que são realizados por atitudes de um grupo de pessoas que vestem a camisa e vão para a luta com toda a dificuldade que encontram para conseguir fazer com que um evento deste ocorra. Então, Marcos, você e toda a sua equipe estão de parabéns pelo evento. O evento do PPGED, ele me fez lembrar de uma história que talvez alguns de vocês já tenham escutado, que é a história daquele homem que foi congelado lá em 1900 e acordaram ele lá no futuro, 2000 e alguma coisa. Quando ele acordou, ele olhou para a rua, viu carros passando rapidamente. Aí, que é isso? Aí, isso é um carro. Aí viu um avião, um carro voando, um helicóptero. Que é isso? Ah, não, isso transporta pessoas, voa. Aí, de repente, uma pessoa conversando no celular, ele viu a imagem da outra pessoa ali. Que é isso? Eu nunca vi isso. Não, isso é um telefone, isso conversa à distância. E ele foi vendo tudo aquelas novidades, tecnologias, e foi ficando abismado. Quando, de repente, o que ele viu? Ele viu um lugar retangular, com uma carteira, várias carteiras, um quadro negro. Ele falou assim: não, isso aqui eu sei. Não, isso aqui você precisa falar, não, que isso aqui é uma sala de aula, é uma escola. O que isso traz para a gente? O evento que vocês estão fazendo
Eu tenho certeza que ele busca, ele está buscando mostrar para esse homem lá do futuro algo diferente. Que ele não vai nascer, ele não vai acordar lá em 2000 e tanto e encontrar a mesma escola de 1900. E é isso que a gente tem visto acontecer no nosso país. Nós precisamos mudar essa realidade. E eu tenho certeza que todos vocês que estão aqui estão buscando mudar essa realidade. E é isso que o Brasil precisa para desenvolver como nação e ser um país forte no futuro. Muito obrigado a todos. Agradecemos aos integrantes da mesa pela participação e solicitamos que permaneça no palco o coordenador do programa de pós-graduação, professor Dr. Marcos Vinícius Carvalho, que apresentará o panorama da pesquisa do PPGED. Os demais integrantes convidamos a tomarem assento nos lugares na tribuna aqui de honra, também na plateia. Boa tarde. Boa tarde a todos e a todas. Boa tarde também. Eu queria também, além de agradecer a presença de vocês aqui, nós temos uma plateia, né, que está nos acompanhando online, né? Ou seja, o nosso evento está sendo transmitido ao vivo. Mandar, então, um abraço para a parte do nosso corpo docente que está em Teófilo Otoni, que provavelmente também está acompanhando esse evento, e dizer que todo o evento será transmitido ao vivo. Eu gostaria de pedir que viesse aqui, né, me ajudar nessa apresentação a minha companheira, minha colega, a professora Jerusa, vice-coordenadora do PPGED. E eu gostaria também de pedir para, eu acho que falar sobre o PPGED e essa pessoa não estar aqui seria um erro nosso, né? um lapso enorme. Ele é o PPGED, né? Eu gostaria de chamar o professor Flávio, salve de palmas, o nosso eterno coordenador. Muito bem. Nós temos aqui, né, eu sou o coordenador do PPGED, a professora Jerusa é a nossa vice-coordenadora, o senhor Evandro está aí? Não, né? Já foi. Nosso secretário, né, do PPGED. Quem que vai me ajudar, hein? Por favor. Bom, aqui alguns canais de comunicação, né? Nós temos o e-mail da Secretaria do PPGED. Eu queria muito, mas por causa da questão de tecnologia, eu queria muito mostrar a nova página do PPGED. O PPGED tem uma página, né, onde nós estamos inaugurando essa nova página, compramos o domínio, né, adquirimos o domínio, temos o domínio, a nossa página já está no ar. Essa nova página vocês podem acessar, né? Agora, por exemplo, o que aconteceu, a nossa página normalmente ficava ligada, né, a questão da universidade, a falta de luz, isso já não vai acontecer mais, a nossa página continua no ar. Nós também trouxemos a ideia de trazer se vocês quiserem pegar o microfone e puder me ajudar, por favor, eu agradeço. Então, o Facebook, nós também colocamos a nossa página recentemente no Facebook. Então, todos os nossos eventos, todas as defesas de qualificação, defesas de dissertação, elas estão sendo divulgadas dentro desse meio de comunicação. Bom, na área de concentração, né, no mestrado de educação, é produção do conhecimento, que tem como objetivo fenômenos, administração, instituições educacionais, tanto na educação básica quanto na educação superior, com foco na gestão dos processos de organizações, estratégias administrativas, de avaliação, associados ao cenário das políticas públicas, educacionais e por aí vai.
Bom, o propósito do PPGED, né? O curso visa a qualificação de profissionais da educação, de professores que atuam na educação básica, educação superior, com foco na gestão de instituições educativas com capacidade de análise diagnóstica e crítica dos sistemas educativos, metodologias, processos avaliativos e tecnologias e educação. Nosso público-alvo são os professores e administradores da educação básica, profissionais que atuam em funções administrativas e na gestão de instituições da educação superior. O objetivo geral e mais fundamental nosso é qualificar os nossos professores da educação básica, bem como profissionais de nível superior na área de gestão de instituições educativas, numa ação de formação continuada, né, que trabalha na educação básica e superior, e no desenvolvimento de conhecimentos diversificados. Bom, nós temos hoje, no PPGED, 4 linhas, né? A linha 1 é a gestão de instituições educacionais, a linha 2, educação, sujeito, sociedade, história da educação e políticas públicas educacionais, a linha 3, educação e tecnologia aplicadas em instituições educacionais, e a 4, currículos, avaliações, práticas pedagógicas e formação de professores. Todos esses dados, né, eu estou colocando aqui, mas todos esses dados, se vocês acessarem a nossa página, são todos esses dados bastante detalhados, a explicação de cada uma dessas linhas dentro da nossa página. Hoje, o PPGED ele conta com 35 docentes. Né? Depois eu vou mostrar como começou, né, e aonde nós estamos. Então, nossos docentes estão distribuídos nas 4 linhas. São 7 docentes. Na linha 2, são 9 docentes. Linha 3, 10. Linha 4, 9 docentes. Né? Temos ainda, né, o colegiado do nosso curso. Ele é composto por 2 representantes de cada uma dessas linhas. Né? Então, nós temos 8 titulares, 4 suplentes, 1 suplente para cada linha, 1 representante discente e o nosso secretário, que é um técnico administrativo. Nós temos reuniões mensais, né? E essas reuniões do colegiado, elas ocorrem aqui em Diamantina com videoconferência com representante do corpo docente em Teófilo Otoni. Bom, quando nós entramos para começarmos a coordenação do PPGED, nós tínhamos uma enorme dificuldade. O professor Flávio, né, idealizou o PPGED junto com um grupo, né, que teve aí como vice-coordenadora a professora Nailde. Cadê a professora Nailde? Nós tivemos aí, começamos em 2012, estamos completando hoje 5 anos, né? Esse mês de outubro. 5 anos que nós temos o PPGED. Só que o programa, vocês vão perceber ao longo da exposição, que o programa ele cresceu. Né? Então, nós tivemos a necessidade não somente de ter a coordenação. Nós temos, para cada linha, né, o que nós chamamos de líderes de linha. Aí eu vou pedir, à medida que eu for chamando o pessoal se apresentar, dar um oi aí para vocês conhecerem. O líder da linha 1 é o professor Dr. Altamir. Okay? Ele nos ajuda a coordenação, né, junto com os membros da linha 1. A linha 2 é o professor Flávio, né? Da linha 3 é o professor Antônio, que deve estar nos assistindo e é colega nosso em TO. E da linha 4, né, é a professora Noemi, né, que não está aqui hoje, ela está se recuperando de uma cirurgia. Bom, para fora a questão dos líderes, nós tivemos e achamos prudente criarmos comissões. Né? Então, nós temos hoje no PPGED 7 comissões, né, que têm funções distintas. Né? A comissão de evento, vocês conheceram, uma pessoa super competente, que tem assim, todo o mérito pelo CONED está acontecendo, que é a professora Mara.
a comissão de divulgação, né, que tem a função de fazer toda a parte, né, de comunicação do PPGET. Nós ouvimos aí o prefeito dizer que a questão da comunicação é realmente uma questão crítica e nós nos preocupamos com isso. Entanto, nós temos alguns canais de comunicação. A professora, a doutora Adriana Assis, cadê a Adriana? E a questão da comissão de publicação, que é a professora Noemi. A gente vai falar um pouquinho mais à frente. Nós vamos estar também hoje lançando a nossa revista eletrônica, né, que, no caso, aí, é presidida pela professora Noemi. A questão da comissão de convênios, né, nós falamos aqui, ouvimos algumas falas sobre as parcerias, né? Nada disso aqui estaria ocorrendo se não fossem os nossos parceiros, né? Então, hoje, o PPGED tem dois parceiros, né? O Instituto Federal Norte de Minas e a Secretaria Regional de Educação. No caso, aí, a comissão de convênio é presidida pelo professor Rivaldo. Ele não está aqui? Tá? Não. A comissão, uma coisa muito importante, nós crescemos e hoje o nosso regimento ele não consegue abraçar todas as necessidades do PPGET. E temos, então, nessa comissão de regimento, o professor Flávio, nós temos uma assessoria jurídica que está trabalhando fortemente para refazer, né, criar uma nova versão que se adeque mais à realidade hoje do PPGED, que é presidida pelo professor Flávio. Nós temos uma comissão de línguas estrangeiras, presidida pela professora Adriana Bodolai. Cadê a Adriana? Ok. Nós tínhamos um problema muito sério aqui dentro do PPGED, que ao os alunos ingressarem, eles precisavam fazer, ou precisam, né, fazer o exame de proficiência de línguas. Então, nós conseguimos, através dessa comissão, resolver um enorme problema que existia, que era a questão, né, da validação desse certificado, né? Caminhamos para isso e conseguimos também, através dessa comissão, resolver um problema bastante agudo que acontecia aqui dentro do PPGED. E, por fim, a Comissão de Desenvolvimento de Sistema, presidida pelo professor Alexandre. A gente vai falar um pouquinho mais disso, um pouquinho da nossa área, né, que é de sistema, mas a gente teve um processo de detalhes um pouco mais na frente, e essa comissão que hoje funciona ativamente junto com a informatização do PPG. Bom, nossos discentes, né, reparem como o PPG cresceu. Né? Em 2013, quando o professor Flávio, então coordenador, né, ele foi criado em 2012, né, Flávio? Em 2013 foi feito o primeiro processo de seleção. Então, ingressaram 15 alunos, né, em 2013. Já na turma de 2014 foram 32, a turma de 2015, 59, e a turma de 2016, 39 alunos. E a perspectiva, a gente vai falar um pouquinho à frente, é de ingresso de 70 alunos em 2017. Do PPGED, totalizando aí 145 discentes. Bom, então, o processo seletivo do PPGED, hoje o PPGED, eu consegui ter a dimensão do PPGED através do processo seletivo, né? Nós tivemos, esse ano, 488 candidatos inscritos no processo seletivo do PPGED. Eu estava conversando com o professor Murilo, nós vamos falar de internacionalização. Nós tivemos uma inscrição de um aluno na Espanha, né? Infelizmente, eu não tive como dar prosseguimento, ele acabou não concretizando, por causa da videoconferência, da entrevista, que são as etapas que vão acontecer. Então, assim, são 488 candidatos de toda a região, né? E temos pessoas até de fora do estado de Minas Gerais participando do processo seletivo do PPGED. Inicialmente, nos anos de 2013 até 2015, todo o processo era feito manualmente. A gente tem lá uma pilha de documentos na secretaria do processo passado, que a gente gerava um monte de documentos.
esse ano através da nossa comissão de desenvolvimento e com o tempo, com o aprendizado do processo de seleção, nós conseguimos informatizar 50% do processo seletivo do PPGED, né? Por isso que nós conseguimos também dar conta, né, junto com um grupo competente de professores do PPGED, de 488 candidatos inscritos no processo. Então, volta só um pouquinho só, por favor. Na primeira fase, né, a partir daí, então, houve análise, então, houve já um filtro. Na primeira fase, foram 447 candidatos, né, indicados para a primeira fase, onde foi feita a análise, no caso aí, do projeto que eles apresentaram, que estão pleiteando para a entrada do PPGED. Nós ainda estamos na segunda fase. Ela vai ocorrer dia 30 e 31 de outubro, semana que vem, ou seja, nós estaremos fazendo 117 entrevistas, né, com os projetos, com os alunos que passaram para a segunda fase. Desses 117, nós teremos, e achamos que, se tudo der certo, 70 discentes ingressando em 2017, sendo 40 discentes da comunidade, 20 discentes com a parceria com o Instituto Federal Norte de Minas e 10 discentes com a parceria com a Secretaria Estadual de Diamantino. Bom, o que nós fizemos? Né? Eu, numa conversa, numa reunião, numa assembleia, o nosso grupo de teoflotone que está nos acompanhando agora, né, cita aqui o nome do professor Germano, do professor Simão, do professor Magalhães e, mais recentemente, do professor Luiz. Né, esses três primeiros tiveram fortemente uma parceria, na época, com o professor Flávio, né, e de uma forma bastante aguerrida, conseguiram, no caso, aí, acompanhar esse processo. Então, numa conversa nossa, e eles passando uma realidade, isso o Flávio já sabia, mas na época o programa estava sendo inicializado, nós decidimos em 2007, com as parcerias que agora nós temos, conseguimos fazer o processo seletivo com os professores do TEO. Ou seja, em 2017-2, nós vamos estar tendo aula em teoflotone, nas duas linhas, linha 1 e linha 3. Então, todas as disciplinas serão dadas aqui em Diamantino, principalmente as obrigatórias, serão dadas também em TEO. Então, os alunos de TEO não precisam vir mais para Diamantino, né? Será dada essa oportunidade para esse aluno, né, em TEO. E eu tive, assim, senti na pele o que é vir de teoflotone para cá. É uma viagem muito longa, né, onde essas pessoas vinham para cá, assistiam as suas aulas. Então, a gente levar essa possibilidade para, né, o município de teoflotone, isso é uma vitória nossa, né, uma vitória para esse grupo lá de teoflotone, tá, em que eu agradeço aqui, né, essa parceria de sempre. E é um planejamento nosso, né, porque nós temos os campos da UFVJM, também o Unaí e Janaúba, levarmos o nosso PPGED. Isso é uma informação de primeira mão que eu estou dando para vocês. É um planejamento nosso e nós vamos buscar isso, de levar o PPGED para o Unaí e Janaúba. Ok? Bom, então, a gente pode observar, né, eu coloquei aqui alguns resultados, né, para vocês terem um comparativo, né, do início e atualmente. Então, o programa começou com 16 docentes e atualmente tem 35 docentes. Nós começamos com 15 docentes e temos hoje 145, fora mais 70 que entram em 2017, né? Nós tínhamos uma produção intelectual em 2013, 69, né, das mais diversas possíveis. Atualmente, nós temos 135. E a tendência, né, a gente vai falar um pouco do futuro,
a tendência é que a gente aumente vigorosamente mais essa produção intelectual. Bom, o programa ele funciona em 5 módulos, para vocês entenderem, né? O mestrado profissionalizante, nós temos 5 módulos. Esses módulos têm encontros presenciais, né? Um encontro, a primeira parte e a segunda parte, onde os nossos alunos, né, de diversas localidades vêm até Diamantina e durante uma semana, de segunda a sexta-feira, de manhã, de tarde, muitas vezes também à noite, né, eles têm as suas aulas. A nossa estrutura, nós temos disciplinas obrigatórias, nós temos 3 disciplinas obrigatórias, né? Nós temos 3 disciplinas de área de concentração, disciplinas de aplicação de projetos, orientação, exame de qualificação, a gente vai falar um pouquinho mais sobre isso, defesa do projeto, um total de 420 horas com 28 créditos. Bom, essa foi o primeiro desafio que nós tivemos aqui como coordenação, organizar a questão do seminário 1 e 2. Né? Seminário 1 e 2, ele foi colocado e é colocado na grade com a iniciativa de dar um impulso para os alunos, os discentes, poderem... no caso, é muito importante que essa disciplina de seminário aconteça de forma ativa e proporcione ao aluno, né, a projeção do andamento dele, da sua dissertação. Já alguns projetos, isso ficou na página, né, teve as atas, nós organizamos, e aí eu gostaria de agradecer à professora Adriane Bodolai e à professora Flaviane, que toparam esse desafio e vamos assim, organizaram, né, e formalizaram o funcionamento da disciplina de seminário. Bom, aí já em 2017, com a turma 1, que foi o seminário 1, né, nós tivemos já 39 projetos executados, também um esforço muito grande. E esse ano eu convido os colegas a esse novo desafio, né, porque a gente sempre estava apertado, porque a ideia é que o seminário 1 ocorra nos 6 primeiros meses, seminário 2, nos 12 meses, a qualificação nos 18 meses e a defesa de dissertação no 24º mês. Pô, tudo isso? Então tá bom, vamos lá, vamos andando um pouco. Então, a ideia, então, esse ano, 2017-2, é que tenhamos 70 projetos em seminário 1, aí eu inverti, né, e 39 em seminários 2. Bom, a gente então precisa se preparar, porque nós tivemos a nossa avaliação quadrienal, nós vamos começar a preparar a transição para uma nova estrutura curricular, até mesmo por causa do retorno que nós tivemos da nossa avaliação. Isso foi feito através da plataforma Sucupira, uma área bastante complicada, difícil, né? Os alunos, os professores, olha, atualizem seu Lattes, enfim. E nós conseguimos, na nossa avaliação atual, manter, no caso aí, a nossa nota 3, né? Representando o quadriênio 2013 a 2016. Bom, para que isso possa funcionar e que a gente tenha exatamente esse feedback do que está acontecendo dentro do Brasil, nós estamos inseridos em 2 fóruns, o Fórum Nacional de Mestrados Profissionais em Educação e o Fórum Nacional de Coordenadores do Programa de Pós-Graduação, o FORPRED. Bom, a gente está começando a fazer esse planejamento do quadriênio 2017-2020, através, junto com os líderes de linha. Os desafios que nós temos, né, é crescer com qualidade, porque não adianta a gente crescer e não ter qualidade, a gente se preocupa com isso. Seguir a nossa missão de estar em todo o norte de Minas, isso é muito importante para nós, né. A internacionalização, eu dei um exemplo, a gente vai atrás da internacionalização e o nosso objetivo ao planejar o quadriênio 2017-2020 é realmente nos prepararmos para 2020 termos a nota 4 e consequentemente conseguirmos a indicação
para o doutorado profissionalizante. Bom, quais são as dificuldades? Situação política e econômica do país, né? Quer dizer, vocês podem observar que todos enfatizaram isso. A pós-graduação, ela carece, né? Ela depende muito de recursos financeiros. E hoje o que nós temos é um cenário nebuloso, né? Nós não conseguimos ter uma perspectiva, mas através das nossas ações e parcerias, nós conseguimos ter um horizonte um pouco mais claro para nós, né? Nós temos também, por sermos mestrado profissionalizantes, nós temos um enorme preconceito ainda, através, gerado até pela própria CAPES, né, dos mestrados acadêmicos. Nós temos muita dificuldade. Inclusive, não há recurso para nós. A CAPES não destina recurso. Nós não temos bolsas, né? Então, é muito difícil realmente trabalharmos. E com a ideia de bootcamp, né? Vocês, hoje, nós já temos TO e Diamantina, 2018-19, UNAI e Janaúba. E a ideia, né, também uma outra dificuldade, né, que nós podemos colocar é justamente um número muito grande de docentes de unidades diferentes. Então, é um desafio para nós estabelecermos essa comunicação, né? A gente se encontra, nós falamos dentro da nossa assembleia, o que é muito difícil, porque nós temos vários professores de várias unidades. Se eu não me engano, eu não fiz o levantamento, eu não quis arriscar. Eu acho que passa de 5 unidades, né, acadêmicas, nós temos professores. Mais de 5, com certeza. E a nossa busca para conseguir a nota 4, e a gente vai ter esse encontro aqui com a professora Tânia em dezembro, né, é justamente buscar a qualidade na produção intelectual. Bom, o que, que a gente precisa? Né? Continuar no processo de consolidação, que começou lá com o professor Flávio, passou pela coordenação da professora Vande, do professor Leonardo, né? Aí nós temos, então, também iríamos fazer esse lançamento, mas em breve faremos esse lançamento, que eu acho importante que a professora Noemi, presidente, esteja aqui, da nossa revista chamada Eduque Vale, né? É a revista digital, onde nós pretendemos, né, a partir daí, acolhermos as produções nacionais e, quem sabe, até depois, futuramente, internacionais. A nova matriz curricular é importante, a publicação com a maior qualidade, aperfeiçoar nossos canais de comunicação, que dentro do contexto é fundamental, sistematizar todo o processo de seleção do PPJET. Hoje nós temos 50%. 2018 é o nosso desafio, ter todo o processo seletivo informatizado, né? Hoje ainda temos um processo manual. A ideia com aquela comissão de desenvolvimento é informatizar completamente o processo seletivo do PPJET. Bom, a nossa secretaria, a gente sofre muito, né? Porque se a gente pensar num encontro nosso, nós temos que gerar 70, 80 declarações, cada uma de uma forma diferente. Então, a ideia realmente é nós informatizarmos isso e sermos, vamos dizer assim, iniciarmos esse processo dentro da UFVJM. Os novos campos de UNAI e Janaúba para 2018 também é uma parte da nossa consolidação. E a gente não consegue fazer isso, gente, sem os nossos parceiros, né? Antes disso, né, eu queria... esse é um desafio que eu propus aqui para a Mara. A Mara topou, como sempre, né? Nós vamos, ano que vem, depois vamos reunir, vamos colher as nossas informações do CONED. Ano que vem, nosso primeiro passo para a internacionalização é, no caso aí, transformar o CONED, né, em um evento internacional. Mas isso só é possível... Tudo isso que eu comentei aqui, as dificuldades que nós temos, e a gente saiu disso. Por quê? Porque nós temos os nossos parceiros, né? São os nossos parceiros que, quando nós temos as nossas dificuldades, que é inerente de um programa de pós-graduação, recorremos aos nossos parceiros, né? O CONED só aconteceu, né, porque nós temos a nossa parceria com o Instituto Federal Norte de Minas Gerais e com a Secretaria Estadual de Educação.
quantas pessoas estão aqui da secretaria, né? As pessoas do instituto, os cartazes, os banners, enfim, né? São os nossos parceiros que nos momentos difíceis nós juntamos a esses parceiros e ganhamos força, né? E aí eu queria deixar uma mensagem para vocês, né? É, incrementar e dar destaque ao pensamento e à situação educacional nos nossos vales, do Jequitinhonha e do Mucuri. É, recentemente, eu cruzei o norte de Minas. E, numa viagem, nessa viagem, de Almenara a Itaubim, eu entendi a importância da educação aqui nos vales. Eu senti na pele, vindo aquelas pessoas que, se olharmos para o futuro, elas vão precisar sempre de se agarrar à educação. Aí eu entendi a nossa missão aqui e um pouquinho da missão do PPGED. Obrigado a todos e um excelente CONED para vocês. Agradecemos a apresentação do professor Marcos e, no momento, nós convidamos a todos os presentes para um intervalo de 15 minutos. Nós vamos fazer um lanche aqui na sala anexa. E, na sequência, a gente já volta aqui para os nossos lugares, porque nós vamos, então, iniciar a palestra com o professor Carlos Roberto Jamil Cury. Então, 15 minutos para um lanche breve e já retomamos.